Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu trago aqui no canal, né? Eu vou falar um pouco, na verdade, um pouco dessa plantinha, que é uma plantinha muito simples, se chama xanana ou flor do Guarujá, tá, gente? Ela é uma planta que serve para ornamentar jardins. Olha, tem uma folhagem bem bonita. Para consumo, gente, devido à sua o seu doce sabor das flores e também como uso medicinal, tá? É uma planta que ocorre em alguns países da América Tropical, sendo amplamente distribuída pelo Brasil como planta nativa. Ela é de facilmente cultivo, tá? Olha só, bem bonita, né? Mesmo. Ela também já tem uma flor considerada símbolo da cidade de Natal, tá? É também, gente, é de fácil encontrar em beiras de estradas. E também, gente, ela pode ser encontrada em jardins como esta aqui, que está bem cheia. Ou em beira de estrada, terrenos baldios, como eu falei, decorando um jardim como essa aqui também, tá? E é uma planta que praticamente não tem exigência nenhuma, gente, a não ser sol, bastante sol, para ela estar florindo, né? E ela floresce o ano todo e pode ser facilmente encontrada assim, simplesmente andando pela estrada e acabar encontrando algumas dessas flores, tá, gente? Olha só. Aqui tá chovendo bastante, então a floração tá bem tímida, mas é sempre tá florida, gente. É interessante, ela tá florida sempre o ano todo e ela não precisa de um solo muito fértil não, tá? Pode ser uma terra arenosa, uma terra muito simples mesmo, aí no seu terreno. E se você cuidar, né, gente, dependendo do período regar com mais frequência, aí ela vai encher mais, com certeza, vai ficar aquele arbusto bem bonito e florindo aí, florindo bastante, decorando o seu jardim, tá? Eu vou caminhando por aqui, mostrando mais algumas para vocês. Olha só, a cada passinho que eu dou na estrada, acabo encontrando mais uma xanana por aqui. E, gente, se você realmente tá gostando do vídeo, deixa o like pra eu saber que realmente você tá gostando e eu trazer mais vídeo assim pra vocês, tá? Se inscreva aí no canal, compartilha o vídeo e para quem não me conhece, eu sou a Jo Silva e sejam todos bem-vindos aqui, tá? Se você, gente, na sua cidade encontra essa planta com maior facilidade, deixa aqui nos comentários, tá? E se você cultiva ela também no seu jardim, tá? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!